34 anos de história. Associação Gavião Futebol Clube de Bodó Congo. Hoje, inaugurando um novo padrão. E aqui reunido todas as manhãs de domingo. São 34 anos com muito respeito e ordem, como está aqui nessa grande faixa. Então tá, e vamos acompanhar esse time, esse racha, né? Que além disso, eles também fazem uma boa ação social para as pessoas que precisam, tanto do time como pessoas de fora também. Então reunindo futebol, saúde, alegria e muita família também junto aqui nessa comemoração de hoje. Bom dia, pessoal. Hoje é um dia festivo, é um dia que todos nós estamos aqui presentes para fazer a inauguração do novo material. Esse racha tem 34 anos de fundado, eu tenho 32 anos nesse racha, que é uma vida. A gente tem aqui uma parte social, da gente ajudar os companheiros que estão necessitando, ajudar também gente de fora, certo? E que esse racha, nós temos um grupo de irmão, porque a nossa finalidade é apenas isso, um grupo de irmão, para no domingo a gente que deixa os familiares em casa, para a gente estar aqui junto, cada um com a finalidade de brincar e fazer o melhor, certo? Agradeço aos patrocinadores, agradeço a todos os atletas que estão presentes, que sempre faz o melhor pelo Gavião, e tudo na paz. E fique com Deus, todos. Desde 1990, né, que existe. É claro, desde 1990 que esse racha vem batalhando, certo? Depois desse racha, foi fundado o racha União do Bairro. Veio quase 18 atletas do nosso racha para fundar esse outro racha. E hoje nós estamos todos juntos. É uma felicidade para todos nós, certo? E que espero que passe mais tempo. Sim, é isso? É uma satisfação, né, fazer parte dessa história do Gavião, né, que tem 32 anos de existência, né? E a gente, mais uma vez, como vocês estão vendo aí, estamos fazendo uma estreia do material novo, né? E vamos brincar, confraternizar, né? Mais uma vez. Bom dia, primeiramente externar a gratidão, né, de fazer parte desse racha. São 34 anos de uma linda história. Agradecer à diretoria pela iniciativa, né, da inauguração do material novo. E é isso aí, vamos brincar, se divertir, hoje é festa. Rapaz, é um prazer estar junto com esse menino. É uma família que a gente tem, né? Isso aqui desde a fundação, com um ano de fundado eu entrei nesse racha. E quando eu não venho para esse racha, falta muita coisa para mim. É irmão, tudo irmão. É uma felicidade, viu? Pra mim. Viu? Muito tempo, desde 1990. 90, é, exatamente. Com um ano de fundado, aí no outro ano eu cheguei. Até hoje. E no domingo que eu não venho, tá faltando alguma coisa. Né? Isso. Bom dia, primeiramente, agradecer a todos os atletas hoje, que hoje a inauguração do material só aconteceu em termos da diretoria, que se esforçou em ter o material rapidamente foi feito. E agradecer a todos os atletas que ajudou nessa organizaçãozinha, nessa pequena organização, viu? Obrigado aí. É uma satisfação fazer parte de uma agremiação como essa. Fico até emocionado porque é muita história, 34 anos de existência, e a gente sabe que aqui é quase que uma família, né? Temos aqui a inauguração do novo material, todo ano nós tenta fazer, e hoje nós conseguimos fazer um belo material para mostrar para a sociedade, né, que além da organização, tem também uma amizade e um jogo entre famílias. E é isso, a gente está aqui para contribuir, se divertir, um lazer tranquilo, sadio, só para a família e ainda por cima para o pessoal que tem uma certa idade, para a gente se divertir aos domingos. Muito obrigado. Thank you.
Pato. Do universo.
coisa linda, é uma partida de futebol. Biga, biga! Posso morrer pelo meu time, se ele perder, que dor imenso crime. Posso chorar se ele não ganhar, mas se ele ganhar não adianta, não há garganta que não pare de berrar. Da realeza é verde. Olhando para a bola eu vejo o sol. Está rolando agora, é uma partida de futebol. O meio campo é o lugar dos craques, que vão levando o time todo pro ataque. O centroavante o mais importante, que emocionante, é uma partida de futebol. Fecham a defesa, mas que beleza, é uma partida de futebol. Oh, bola na trave, não altera o placar. Bola na área, sem ninguém pra cabecear. Bola na rede pra fazer um gol. Quem não sonhou em ser um jogador de futebol? O meio campo é o lugar dos craques, que vão levando o time todo pro ataque. O centroavante mais importante, que emocionante, é uma partida de futebol. Terminado no Mineirão. 1-1 para a carinha. Pela reportagem volante, Roberto Arturo Balai.